pegada um pouco em 2012, um pouco em 2015, e tudo que tiver já muito feio, muito coberto por musgo, rasgado, já baleado, vocês arrancam, vão colocar num saco de lixo. Bom, então bom trabalho para vocês, eu ficarei aqui de plantão aqui, tá? Qualquer coisa, nós estamos na base aqui, tá? Fiquem à vontade, né? Eu vou, se precisar de água, é só gritar que eu tomo aqui. Bom, aqui temos um trator para início da atividade, né? O Rogério vai pilotar, né? Vai abrir até lá no cume, lá, a trilha. Que tal, hein? Macate. Alegria do caminho. Puta, já fechou. Que tal, hein, meus? Parabéns, hein, Pacheco? Olha só o trabalho deles aí, ó. Abriram tudo aqui. Pode ser radioamador isso aí, não é eles. Radioamador, isso aí.